Olá, meu amigo. Você tem um transmissor de FM, isso é a nossa antena de polo aqui. Qual que é a pegada da nossa antena aqui? Ela tem uma base de alumínio, né, ó. Um conector de UHF aqui com banho de ouro para você entrar com o seu cabo aqui, o RG58, RG213. Acompanha com um haste de aço inox, né, para você fazer o plano terra. Os parafusos são de aço inox também, tá? Os aparentes aqui, também vai quatro parafusos aqui, ó. Deixa eu verificar aqui, né? De aço inox, feito para aguentar o tempo mesmo. Aqui é no desenvolvimento nosso engenharia também. E vai uma haste radiante aqui, ó. Esse comprimento aqui, só dá um zoom aqui. Ele é mediante ao uso da sua frequência aqui, tá bom? Você passa a frequência para a gente calcula aqui o desempenho aqui das hastes aqui para melhor radiação aqui. Aí vai a base de alumínio e vai aqui, ó. Duas abraçadeiras você fixar no maço de 3 quartos, que é esse aqui que não acompanha o produto porque ele é muito grande. Então vira um pacote compacto, fácil de transportar pelos correios, né? E qual a sacada aqui? Vamos supor que você não gosta da antena de polo, você pode comprar quatro hastes nossas também de aço inox. E usar na configuração plano terra, que está vendo os parafusos aqui distantes, que permite você fazer uma configuração plano terra de 45 graus ou 90 graus, tá bom? Produto nacional gerando empregos aqui no Brasil, ó. Somos uma empresa com mais de 8 anos de mercado. Tá, então vai uma base de alumínio, haste de inox em cima e embaixo. Nossa base exclusiva aqui para antena de polo e ela permite você usar a configuração plano terra ou de polo igual tá aqui e usar o seu cabo de RF com 5 metros, 10 metros, enfim, o cabo é seu, é o tamanho que você for usar no seu projeto aí. Pode ser RG213 ou RG58 e você pode prender o cabo nessa braçadeira aqui, na parte da braçadeira que vai sobrar aqui, uma fita Hellermann aqui e prender o cabo não ficar pendurado, né? Ou prender no mastro também. Tá bom? E é isso aí. Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado. Essa é uma das nossas antenas campeãs de venda aqui. Muito obrigado aí por disponibilizar um pouco do tempo aí para ver nosso vídeo aí. E se possível, ó, inscreva-se no nosso canal e deixe seus comentários. Geramos empregos aqui no Brasil. Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado. Um abraço e até a próxima aí. Vou deixar o link aqui também exclusivo para compra, tá bom? Valeu aí. E temos antenas também, dual band e outros modelos aí. Se desejar para uso móvel também. Um abraço e até a próxima.